What are the curvar? And the lad. Largam! Va! Para! Fico quieta! Eu avisei-te. Eu estou infectada! Estou infectada! A sério? E tu também. É mesmo. Puxa a manga para cima. Olha bem. Vou fazer que acredito. O que é que disseste? Tudo acontece por alguma razão, certo? Que merda é essa? Ela já se teria transformado. Não é verdadeiro. A mim parece-me verdadeiro. Preciso de uma arma. Ok. Eu sou capaz. Infectada. O quê? A miúda está infectada e conseguiu sair. Isto é mal, David. Ok. Vamos todos os nossos armados e confins aqui. Oh, foda-se. E vamos matá-la. Miúda. Encontraste alguma coisa? Estás aí? Thank you.
quinto. Ela não está a morder ninguém. Estou a dizer, podemos ter um grande problema. Já temos um problema e vamos tratar dele. Agora concentra-te, vamos procurá-la. Que merda! Raio, ela tem de estar alguns por aqui. Vamos ver por aqui. Vem ficar lá embaixo. Uau! Antes de estar alguns por aqui, vou investigar esta zona. Que merda! Fui bom! Vou matar um monte de merda! Onde é que vou? Está tanto frio.
é que conseguiste? Muito bem. Não há para onde fugir. Se quiseres sair, tens de vir buscar estas chaves. Sei que não estás infectada. Quem está infectado não luta tanto para sobreviver. Ah, tenho de apanhar as chaves. Então o que é? Tenho de admitir. Conseguiste enganar-me. Por um segundo, perdi a fé. Mas só por um segundo. Sinto muito pelo teu cavalo. A sério. Espero que sirva de consolo saber que não o vamos desperdiçar. Ah, seu cabral. Sabes, eu gostava que não tivesses matado o James. Era um bom miúdo. Só estava a fazer o trabalho dele. Aliás, todas as pessoas que mataste. Só vai tornar o grupo mais forte. Menos bocas para alimentar. Sobreviventes mais fortes. Essa foi boa, miúda. Tires agora, prometo ser rápido. Aí está! Corre, pequenina, corre. Olá. Thank you.
filho da puta. Tenho de encontrar. Vergonha nenhuma. Parece que não. Não é o teu estilo, pois não? Podes tentar implorar. Vai-te ceder. Achas que me conheces? Deixa-me dizer-te uma coisa. Não faço ideia do que sou capaz. Ellie! Para! Não! Para! Não toques, foda-se! Está tudo bem. Sou eu. Olha. Sou eu. Ele tentou. Oh, querida. Estás bem? Joe. Thank you.
Podíamos usar aquela escada. Naquela altura não fazíamos ideia. Tudo bem? Já, estou bem. Hoje estás mais calada do que o normal. Não, não é... Tudo bem. O quê? Certo. Oh, meu Deus. Oh! O que foi? Ellie! Ellie! Tens de ver isto. O que é? Estão a gozar comigo? Anda, depressa! Pois é, aquela... Thank you.
ok? Não assusto. Susto. Teve os seus altos e baixos, mas a paisagem é linda. Não temos de fazer isto. Sabes isso, não sabes? E que opção temos? Voltamos para o Tommy. Esquecemos esta merda toda. Depois de tudo o que passamos. Depois de tudo o que eu fiz. Não pode ser em vão.